Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite. Um abraço a todos que estão visualizando esse vídeo. Aproveita aí para ajudar o canal, se inscrevendo, dando aquele joinha para fortalecer, tá bom? O canal. Desde já, meu, muito obrigado. Um abraço a todos. Esse lindo açude que vocês estão vendo é o açude O Baldinho, que fica entre a divisa dos municípios de Cedro e Vaze Alegre, no centro-sul aqui do Ceará. Este reservatório foi construído em 1999 e tem a capacidade para armazenar 31,8 milhões de metros cúbicos. Ele é muito bonito o formato dele, né? Esse formato aí de W, é bem interessante, muito bom. Então, pessoal, ó, como vocês, a gente tá vendo aí, né? Ele tá quase sangrando esse açude, falta pouco para sangrar. As fortes chuvas que tá dando aqui no Ceará, olha aí como é que tá, ó. Falta pouca coisa para ele sangrar. Acredito que logo logo tá sangrando. Esse vídeo foi feito dia 26 de fevereiro de 2023. Falta pouco para ele sangrar. Olha que maravilha, né? Então, pessoal, logo logo vai estar sangrando, se Deus quiser. Que maravilha, né? Esse sangrador dele, ele fica a 70 metros de extensão e fica sob a ponte do quilômetro 65 da rodovia CE-284, no Cedro, próximo à localidade de Umarizeiras. Pessoal, aqui é o Rio Cariús, barragem de Antônio Gato. Essa barragem fica localizada na zona rural do município de Cariús, Ceará. Toda essa água que vocês estão vendo estão indo para o açude do Orós. Vídeo gravado dia 26, ontem, fevereiro de 2023. Bastante água das chuvas. Isso tem deixado o Rio Cariús com bastante água, graças a Deus. A enchente no açude Igaró aumentou Olha de aí, pessoal, que tarde, coisa com mais chuva que deu linda. O prejudicado açude do especial. Igarói em Orós, transbordando, que Some maravilha. árvore. Toda essa água aí tá indo para o açude Lima Aguenta, Lima Campos, Campos. no Icó, Ceará. Que coisa mais linda. Bora, Lima Campos, Vídeo tava de bem ontem, esse ano. 26 de fevereiro de 2023. Ano. Pessoal, se inscreve no canal, dá aquele joinha. Tchau e até o Tchau. próximo vídeo. Valeu! Igarói, Orói, Ceará, Brasil.